E os que passavam blasfemavam dele, meneando as cabeças e dizendo: tu que destróis o templo e em 3 dias o reedificas, salva-te a ti mesmo, se és filho de Deus. Desce da cruz. E da mesma maneira, também os príncipes dos sacerdotes, com os escribas e anciãos, e fariseus, escarnecendo, diziam: salvou os outros e a si mesmo não pôde salvar-se. Se é rei de Israel, desce agora da cruz e creremos nele. Confiou em Deus? Livre-o agora, se o ama, porque disse: sou filho de Deus. E o mesmo lançaram também em rosto os salteadores que com ele estavam crucificados. E desde a hora sexta houve trevas sobre toda a terra, e até a hora nona. E perto da hora nona exclamou Jesus em alta voz, dizendo: Eli, Eli, lama sabachthani, isto é, Deus meu, por que me desamparaste? E alguns dos que ali estavam, ouvindo isto, diziam: este chama por Elias. E logo um deles, correndo, tomou uma esponja, embebeu-a em vinagre e, pondo-a numa cana, dava-lhe de beber. Os outros, porém, diziam: deixa, vejamos se Elias vem livrá-lo. E Jesus, clamando outra vez com grande voz, rendeu o espírito. And those who passed by derided him, wagging their heads and saying, you who would destroy the temple and rebuild it in 3 days, save yourself. If you are the Son of God, come down from the cross. So also the chief priests with the scribes and elders mocked him, saying, he saved others, and he cannot save himself. He is the King of Israel. Let him come down now from the cross, and we will believe in him. He trusts in God. Let God deliver him now, if he desires him. For he said, I am the Son of God. And the robbers who were crucified with him also reviled him in the same way. Now from the sixth hour there was a darkness over all the land until the ninth hour. And about the ninth hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is, my God, why have you forsaken me? And some of the bystanders hearing it said, this man is calling Elijah. And one of them at once ran and took a sponge, filled it with sour wine, and put it on a reed and gave it to him to drink. But the other said, wait, let us see whether Elijah will come to save him. And Jesus cried out again with a loud voice and yielded up his spirit. Essa manhã eu quero falar sobre o seguinte tema. This morning I want to speak about the following theme. O poder da cruz. The power of the cross. O poder da cruz. The power of the cross. Toda vez que eu citar o poder da cruz, every time that I say the power of the cross, eu não estou falando sobre o poder da peça de madeira. I'm not talking about the power of the piece of wood. Eu estou falando sobre o evento da cruz. I'm talking about the event of the cross. Sobre o que aconteceu na cruz. About what happened on the cross. Okay? Senhor, essa é a tua palavra, ministra aos nossos corações. Lord, this is your word, minister it to our hearts. Precisamos ouvir a tua voz. We need to hear your voice. Confiamos no Senhor. We trust in you. Fala conosco. Speak to us. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Amém. Amen. Você pode sentar. The church may be seated. Irmãos, brethren, se existe um símbolo que nos representa, este símbolo é a cruz. If there's a symbol that represents us, this symbol is the cross. Se existe um símbolo que nos representa, este símbolo é a cruz. If there is a symbol that represents us, this symbol is the cross. A cruz, ela não começou a ser usada como símbolo religioso. The cross did not become to be used as a religious symbol. A partir de Jesus. Starting with Jesus. Ela já era usada antes. It was already used before Jesus. Desde o Egito antigo. Even before with Egypt. Eles tinham uma cruz chamada Cruz de Ansata. They had a cross called the Cross of Ansat. E já era um símbolo para eles religioso. And it was already a religious symbol for them. Mas foi o povo fenício. But it was the Phoenician people. Que começou a executar os seus criminosos na cruz. That started executing their criminals on the cross.
Depois dos fenícios, os gregos fizeram o mesmo. After the Phoenicians, the Greeks also did the same. E por último, os romanos. And lastly, the Romans. Na época de Jesus, in the time of Jesus, era a época dos romanos. It was the time of the Romans. Os romanos dominavam Israel. The Romans dominated Israel. E para os romanos, and for the Romans, a morte na cruz, death on the cross, era separada para traidores. It was separated for traitors. Era separada para ladrões. It was separated for thieves. Para assassinos. For assassins. Para aqueles que desertavam do exército de Roma. For those that were deserters of the army of Rome. Para todos aqueles que cometiam crimes terríveis. For all of those that committed terrible crimes. Também para escravos. Also for slaves. Pessoas que não tinham direito romano. For people that had no Roman rights. A cruz era reservada para a pior espécie da sociedade. The cross was reserved for the worst of the society. E ainda assim Jesus aceitou morrer numa cruz. And even with all of this, Jesus accepted to die on the cross. Ninguém falava sobre crucificação nas rodinhas. People did not speak in their social circles about crucifixion. Eles não falavam de crucificação nas festas. They didn't talk about crucifixion at parties. Não falavam nos jantares. They didn't talk about it at dinners. Era um tema pesado. It was a heavy theme. Ninguém usava um cordão com uma cruz no peito. They didn't used to use necklaces with a cross hanging from their chest. Assim como hoje. Like today we do. Ninguém usa cordão com um pingente de cadeira elétrica. You don't see people wearing an electric chair as a pendant on their necklace. Ninguém usa isso porque é muito ruim esse tipo de morte. No one uses it because this is a terrible way of death. É uma morte violenta. It's a violent death. É uma morte brutal. It's a brutal death. É excruciating. It's an excruciating death. É horrível. It's terrible. Então ninguém falava sobre isso. So no one talked about it. A cruz não era motivo de orgulho. The cross was not a thing of pride. Ninguém andava com uma cruz no peito. No one walked with a cross on their chest. Era para a pior espécie. It was for the worst people. E ainda assim Jesus aceitou morrer pendurado numa cruz. And even with this, Jesus accepted to die hanging on a cross. Dizer que ele morreu numa cruz, to say that he died on a cross, não é o suficiente. It's not enough. Porque outros também morreram na cruz. Because others have also died on the cross. Dizer que ele morreu por uma causa nobre, to say that he died for a noble cause, não é o suficiente. It's not enough. Porque muitos mártires morreram por causas nobres. Because many martyrs died for noble causes. Então o que faz da morte de Jesus na cruz, so what makes the death of Christ on the cross, o maior evento da terra, the greatest event on this earth, o maior evento que a humanidade já viu, the greatest event that humanity has ever seen, o que faz da morte de Jesus na cruz, what makes the death of Christ on the cross, ter tanto poder, have so much power, até os dias de hoje, until even the days of today, da onde vem o poder da cruz, where did the power from the cross come, por que o escândalo da cruz, why did this scandal of the, where did the scandal of the cross come, ainda continua impactando vidas nos dias de hoje, that still impacts lives today, é isso que nós vamos responder essa manhã, this is what we're going to answer today, nós vamos falar sobre o poder da cruz. We're going to speak about the power of the cross. O poder da cruz. The power of the cross. O poder do evento da cruz. The power of the event of the cross. Ele é uma realidade. It's a reality. Por causa do que aconteceu antes da cruz. Because of what happened before the cross. Por causa do que aconteceu durante a cruz. Because of what happened during the cross. E do que aconteceu depois da cruz. And now what happened after the cross. Já é uma morte diferente. It's a different death. Por causa do que veio antes. Because of what came before. Porque por causa do que aconteceu durante. Because of what happened during, e do que aconteceu depois. And of what happened after. Mas antes disso tudo, but before all of this, a morte de Jesus na cruz, the death of Christ on the cross, ela é poderosa, it is powerful, por causa de quem foi crucificado because nela, of who was crucified por on causa it, de quem estava na cruz do meio, because of who was on the middle cross. A morte dele foi poderosa, his death was powerful, porque na cruz do meio, because in the cross that was in the middle, estava o verbo que era desde o princípio, it was the word that was since the beginning, estava aquele que nós conhecemos como a segunda pessoa da Trindade. Is the person that we know as the second person of the Trinity. Aquele que é o Alfa e o Ômega. The one that is the Alpha and the Omega. Quem foi crucificado foi o primeiro e o último. The one that was crucified was the first and the last. Foi o Santo. Was the Holy One. O Justo. The Just One. O Messias que os judeus recusaram. The Messiah that the Jews rejected. Aquele foi crucificado foi o maravilhoso Conselheiro. The one that was crucified was the wonderful Helper. Foi o nosso Deus forte. He was our strong.
strong God, foi o Pai da eternidade, Father of eternity. Crucificaram o Príncipe da Paz. They crucified the Prince of Peace. Por isso que a morte de Jesus na cruz foi tão poderosa. This is why the death of Christ on the cross was so powerful. Porque poderia crucificar qualquer outro. Because they could have crucified any other one. Não ia dar em nada. It wouldn't do anything. Ela é poderosa por causa de quem foi crucificado lá. It was powerful because of who was crucified. Crucificaram o pão vivo que desceu do céu. They crucified the living bread that came from heaven. A água viva que desceu do céu. The living water that came from heaven. Aquele que estava na cruz do meio. The one that was on the middle cross. Era o Rei dos Reis. Was the King of Kings. E Senhor dos Senhores. And the Lord of Lords. 100% homem. 100% man. 100% Deus. And 100% God. E isso faz dessa morte. And that makes this death diferente de todas as outras. Different from any other one. Se Deus crucificasse, if God crucified, um pecador, a sinner, não pagaria nem pelo próprio pecado dele. He wouldn't even pay for his own sin. Mas ele crucificou um santo. But he crucified a holy one. Alguém que nunca pecou. Someone who had never sinned. E por causa disso foi capaz de pagar pelo pecado de todos nós que estamos aqui. And because of this, he was capable of paying for all sins. O pecado dos que passaram. The sins of the past. O pecado dessa geração. The sins of this generation. E os pecados da geração que está vindo. And the sins of the generation that is to come. Aquele sangue tem poder para perdoar a todos os pecados. That blood has the power to forgive all of the sins. É diferente por causa de quem foi crucificado lá. It was different because of who was crucified there. Não foi qualquer um. It wasn't just any other person. Foi Jesus Cristo. It was Jesus Christ. O Filho do Deus vivo. The Son of the Living God. A morte de Jesus na cruz, ela é poderosa. The death of Christ on the cross is powerful. Porque ela foi uma morte profetizada. Because it was a prophetic death. Também diferente de todas as outras mortes. Likewise, different from all other deaths. Foi profetizado a sua traição. It was prophesied that he would have been betrayed. Foi profetizado o desprezo. It was going to prophesy the pain that he would go through. Foi profetizado as 30 moedas de prata. The 30 pieces of silver were also prophesied. Foi profetizado os açoites. The beatings were prophesied. Foi profetizado que ele seria crucificado entre malfeitores. It was prophesied that he would be crucified in between two criminals. Foi profetizado que seus ossos não seriam quebrados. It was prophesied that his bones would not break. Foi profetizado que ele seria abandonado pelo Pai. It was prophesied that he would be abandoned by the Father. Foi profetizado que haveria trevas na terra. It was prophesied that there would be darkness over the land. Foi profetizado que ele seria enterrado na sepultura de um rico. It was prophesied that he would be buried in a rich man's tomb. Meus irmãos, my brethren, dizer que alguém vai morrer é fácil. To say that someone is going to die is simple. Agora dar detalhes da sua morte. But now to give details of that death. Mil anos antes da pessoa nascer. A thousand years before that person is even born. Só Jesus Cristo. Only Jesus Christ. Foi uma morte profetizada. It was a death that was prophesied. Foi uma morte anunciada. It was an announced death. Deus disse como iria acontecer. God said how it was going to happen. Deus deu detalhes de como iria acontecer. God gave the details of how it was going to happen. A cruz estava esperando por ele. The cross was awaiting him. E ele estava esperando pela cruz. And he was awaiting the cross. Já estava profetizado. It was already prophesied. E você sabe que profecia? And you know that prophecy? É Deus falando sobre o futuro. Is God speaking about the future? E quando Deus fala alguma coisa? And when God says something, já está feito. It's already done. A morte do nosso Salvador. The death of our Savior. A cruz de Cristo, ela é tão poderosa. The cross of Christ is so powerful. Porque foi uma morte profetizada. Because it was a death that was prophesied. Para muitos, for many, o encontro com a cruz, the encounter with the cross, era o fim. It was the end. Mas para nós, o encontro de Jesus com aquela cruz, the encounter with Christ on that cross, foi o nosso começo. It was our beginning. Foi o nosso começo. It was our beginning. A cruz de Cristo tem poder, irmãos. The cross of Christ has power. O evento da cruz tem poder. The event of the cross has power. E a igreja foi chamada para proclamar esse evento. And the church was called to proclaim this event. Da onde vem o poder da cruz? Where did the power of the cross come from? Por que que o evento da cruz ainda é poderoso mais de 2000 anos depois? Why is even 2000 years later the power of the cross still powerful? Porque foi uma morte profetizada. Because it was a death that was prophesied. Mas também porque naquela cruz, but because also on that cross, o Filho de Deus foi desamparado. The Son of God was forsaken. Mateus 27:46. Matthew 27:46. Jesus disse, Jesus said, Eloi, Eloi, lama sabachthani,
que significa, meu Deus, por que me abandonaste? He said, Eli, Eli, lama sabachthani, that is my God, why have you forsaken me? Nos tempos de Jesus, in the time of Jesus, a Bíblia não estava organizada em capítulos e versículos. The Bible wasn't organized with chapters and verses. Eram grupos de textos. It was a group of texts. Então, quando mestre, rabi, queria levar os seus ouvintes, so when the master rabbi wanted to take his followers determinado texto, to a determined text, ele fazia isso, he would do this, citando as primeiras palavras daquele texto, citing the beginning words of that text. E o povo que estudava a Torá, and the people that studied the Torah, sabia de qual texto o rabi estava falando. Knew what the rabbi was speaking about. Então, quando Jesus cita lá de cima da cruz, ele exclama. So when Jesus on the cross, he recites. E ele diz, meu Deus, por que me abandonaste? And he says, my God, why have you forsaken me? Ele estava levando aqueles que ainda estavam ali ao pé da cruz. He was taking those that were still at the foot of the cross. Para o Salmo 22. To Psalm 22. Que é salmo profético. That is a prophetic psalm. E fala do caráter e do propósito do sofrimento de Cristo. And it speaks about the character of the purpose of the suffering of Jesus. E ele falando, meu Deus, por que me desamparaste? And he said, my God, why have you forsaken me? Foi uma profecia que o salmista fez. It was a prophecy that the psalmist had done. A respeito do Messias. In respect to the Messiah. E a profecia, ela é muito clara. And the prophecy is very clear. O desamparo de Cristo. The forsakenness of Christ. Não é filosófico nem poético. It's not philosophical or poetic. Ele foi literalmente desamparado. He was literally forsaken. Muitas vezes. A lot of times. Nós ficamos dando uma de advogado de Deus. We act like we're lawyers of God, tentando defender o caráter de Deus, trying to defend God's character, tentando dizer Deus nunca abandonaria filho seu, saying that God will never forsake his son. Mas está claro na Bíblia, but it's very clear that in the que Bible, Jesus disse, por que me desamparaste? And Jesus said, why have you forsaken me? E aí eu te pergunto, and then I ask you, será que Jesus estava delirando? Was Jesus hesitating? Delirious. Será que Jesus estava delirando? Was Jesus delirious? Ou pior do que isso? Or worse than this? Será que Jesus estava mentindo na cruz? Was Jesus perhaps lying on the cross? Dizendo que Deus o desamparou? Saying that God has forsaken him? Quando Deus não tinha desamparado? When God had not forsaken him? Quem tem a razão nessa situação? Who has the reason in this situation? A realidade é uma só. The reality is just one. A verdade é dura. The truth is hard. Mas é a verdade. But it's the truth. Ele levou todo o nosso pecado. He took upon him all of our sins. Isso recebeu toda a nossa punição. And then that's why he received all of our imputation. Quem tinha que morrer na cruz? Who had to die on the cross? Desamparado. Forsaken. Abandonado. Abandoned. Era eu e você. It was you and I. E porque ele tomou o nosso lugar. And because he took our place. Ele morreu desamparado. He died being no forsaken. No seu lugar. In your place. E no meu lugar. And in my place. Então quando ele diz, por que me abandonaste? So when he says, why have you forsaken me? É porque ele recebeu. It's because he received a punição. The impunity que estava reservada para você. That was reserved for you. Que estava reservada para mim. That was reserved for me. Então por que me abandonaste? So why have you abandoned me? Por que que a cruz é tão poderosa? Why is the cross so powerful? Porque naquela cruz. Because on that cross. Aquele que tinha o maior nível de intimidade com o Pai. The one that had the greatest level of intimacy with the Father. Teve que ser abandonado. He had to be abandoned. Por causa de mim e de você. Because of you and I. Porque era você que tinha que morrer sozinho e abandonado. Because it was you that were supposed to die alone and abandoned. Era eu que tinha que morrer sozinho e abandonado. It was I that had to die alone and abandoned. Mas ele tomou esse lugar. But he took this place. E foi abandonado no nosso lugar. And was abandoned in our place. Eu imagino pro coração do pai. I can imagine the heart of the father. Ter que fazer isso com o filho. Having to do this with his son. Ter que abandoná-lo no nosso lugar. Having to abandon him in our place. Ter que virar as costas para ele por momento no nosso lugar. Having to turn his back on him for a moment in porque our place. Porque Jesus tinha que experimentar toda a nossa punição. Jesus had to taste all of our impunity. Para poder pagar pelos nossos pecados. To be able to pay for our sins. Ele não podia experimentar parte da nossa punição. He couldn't just experiment a part of it. Para pagar pelos nossos pecados. In order to pay for all of our sins. Ele tinha que experimentar tudo. He had to take it all on. Então, se nós seríamos abandonados na cruz. So if we were to be abandoned on the cross. Ele foi abandonado na cruz. He was abandoned on the cross. A cruz de Cristo é poderosa. The cross of Christ is powerful. Porque nela, because on it, o Filho de Deus foi desamparado. The Son of God was forsaken. A Bíblia diz em 2 Coríntios 5:21. The Bible says that in 2 Corinthians verse chapter 21. Aquele que não conheceu pecado, o fez pecado por nós,
para que nele fôssemos feito justiça de Deus. The one who knew no sin became sin so that we would know the justice of God. Vou repetir e vou explicar. I'm going to repeat and I'm going to explain. Aquele que não conheceu pecado está falando de Deus. The one who knew no sin, speaking of God. O fez pecado está falando de Cristo. Was made to be sin, speaking of Christ. Por nós. For us. Para que nele, em Cristo, so that in him, Christ, fôssemos feitos, we would be made justiça de Deus. Justified before God. Então Deus que nunca conheceu o pecado fez de Cristo pecado so para God que nós fôssemos sin, feito justiça. So that God that knew no sin made Jesus to be sin so that we would be justified through Christ. Uma coisa que precisamos entender. One thing that we need to understand. Jesus foi feito pecador por nós. Jesus was made to be a sinner for us. Mas não porque ele pecou. But not because he sinned. Foi uma culpa imputada a ele. It was the fault that was imputed to him. Foi atribuída a ele. It was attributed to him. Assim como nós também não somos justos. Just like we are not just. Nós fomos declarados justos. We were declared justified. Foi atribuído a nós justiça. It was attributed to us. Foi imputado a nós justiça. It was imputed to us the justice. Então Jesus se tornou pecado por nós. So Jesus became sin for us. Sem ter pecado. Without having sin. E nós nos tornamos justos. And we became justified. Sem ser justos. Without being just. Por causa disso, because of this, Jesus Cristo, Jesus Christ, foi considerado, was considered, tratado, treated, e retribuído, and retributed, como pecador, as a sinner. Mas a consequência, but the consequence, é que você, is that you, está sendo considerado, is being, are being considered, tratado, treated, e retribuído, and retributed, como justo, as being justified. Olha o lugar. Look at the place que Jesus colocou você e eu. That Jesus has placed you in. Ele tomou o nosso lugar. He took our place. E foi tratado como pecador. And was treated as a sinner. E nos deu o lugar de justos. And gave us a place to be justified. E está nos tratando como justos. And is treating us as justified. Sabe por que a cruz de Cristo é poderosa? Do you know why the cross of Christ is powerful? Porque nela o Filho de Deus. Because on it the Son of God. Foi abandonado. Was abandoned. Para morrer sozinho. To die alone. Porque isso é o que ia acontecer com você e comigo. Because this is what was going to happen to you and I. Por que a cruz de Cristo ainda é poderosa? Why is the cross of Christ still powerful? E vai continuar sendo até o dia da vinda de Cristo. It will continue to be powerful until his return. Porque nela. Because on it. O Filho de Deus. The Son of God. Foi moído. He was crushed. Na cruz, on the cross, o Filho de Deus, the Son of God, foi moído, was crushed. Isaías 53:5, diz assim, says this, mas ele foi ferido por nossas transgressões e moído por nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele e pelas suas pisaduras nós fomos sarados. But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. Upon him was the chastisement that brought us peace. And with his wounds, we are healed. Sabe por que a cruz de Cristo é poderosa? Do you know why the cross of Christ is powerful? Porque o Deus encarnado foi moído nela. Because God incarnate was crushed on it. O verbo moer. The word was to crush. O verbo moer significa reduzir a pó. The verb to crush is mean to reduce to dust. Significa triturar. It means to be crushed. Crushed. Reduced to dust. Yeah. Significa pisar. It means to step on. Esmagar. To beat. E quando eu leio essa passagem, and when I read this passage, quando fala de moer, when it says of crushing, eu lembro das minhas referências lá do Brasil. I remember my references back in Brazil. Eu lembro quando eu ia no açougue. I would go to the butcher. E aí eu comprava uma peça de carne. And I would buy a piece of meat. E eu pedi o açougueiro para moer aquela peça de carne. And I would ask the butcher to crush that piece of meat. Para eu levar aquela carne moída para casa. So I could take that crushed meat home. E aí quando ele passava a carne dentro da máquina. So when he would put the meat through, when he would grind the meat through the machine. Quando ela saía do outro lado. When it would come out the other side. Em essência era a mesma carne. In the essence it was the same meat. Mas ela estava desfigurada. But it was disfigured. Ela estava triturada. It was broken. Broken. Moída. It was crushed. Grinded.
moída. It was grinded. Eu lembro de uma outra referência. I remember another reference. Quando eu ia muito na feira no Rio de Janeiro. When I would go to the festival in Rio. Tomar caldo de cana. Drink a certain kind of juice. E aí você vai lá na feira e você pede um rapaz para moer a cana. I would ask the gentleman to crush and grind the sugar cane. Ele passa a cana também por dentro de uma máquina. And he would also pass the sugar cane through a machine. E ele passa aquela cana várias vezes. And he passes that sugar cane through it several times. Aquela cana tem que ser moída para extrair o suco. That sugar cane has to be grinded to extract the juice. E aí quando ele passa aquela cana várias vezes, so when he passes that sugar cane several times, no copo você tem o suco. In the cup you have the juice. Mas do outro lado você tem a cana destruída. But on the other side you have the destroyed sugar cane. Desfeita. Disfigured. Suas fibras estão quebradas. Its fibers are broken. Está totalmente dilacerado. It's totally lacerated. E a Bíblia diz que Jesus foi. And the Bible says that Jesus. Foi moído. He was moído. Grinded. Crushed. Crushed. Grinded. Grinded and crushed. Thank you. We'll get through it together. It's fine. Mas o profeta Isaías, but the prophet Isaiah, quando ele se refere ao Cristo moído, when he refers to the grinded and crushed Christ, ele está se referindo não é à carne nem à cana. He's not referring to the meat or the sugar cane. Ele está se referindo ao trigo. He's referring to the wheat. A referência que o profeta tem é do trigo. The reference that the prophet has is to wheat. E antigamente o trigo, in the past wheat, ele era colhido. It was collected. E ele era colocado sobre uma pedra. And it was placed upon a rock. E aí eles colocavam uma outra pedra por cima. And they would place another rock on top of it. E eles rolavam aquela segunda pedra por cima do trigo, do grão de trigo. And they would roll that second rock over the wheat, the grain of wheat. E aquela pedra pesada. And that heavy rock. Ela ia quebrando o grão de trigo. It would go and break the grain of wheat. Ela ia moendo aquele grão de trigo. It would go and grind and crush the wheat. Até que ele fosse reduzido a pó. Until it was reduced to dust. Até que você não reconhecesse mais o grão. Until you wouldn't recognize the grain anymore. Ele era esmagado. And it was crushed and grinded. Por uma outra pedra gigantesca. By another giant rock. E aí o profeta diz. And then the prophet says. Ele foi moído. He was crushed and grinded. O que ele tinha em mente era um grão de trigo sendo esmagado por uma pedra. What he had in his mind was a grain of wheat being crushed by a rock. Até que você não conseguisse mais reconhecer o que estava ali. Until you couldn't no longer recognize what was there. E aí você só conseguiria ver um pó branco. You would only be able to see this white dust. Que era o grão de trigo desfeito. That was the undone grain of wheat. Dilacerado. Lacerated. Quebrado. Broken. Esmagado. Crushed and grinded. Moído. Crushed and grinded. Moído. Crushed and grinded. Ele aceitou essa posição. He accepted this position. Toda vez que eu falo isso, eu preciso que você entenda. Every time that I say this, I need you to understand. Que Jesus aceitou isso. That Jesus accepted this. Ele obedeceu. He obeyed. A vontade do Pai. The will of the Father. Ele se colocou nesse lugar. He placed himself in this position. Ele tinha poder para fazer tudo isso parar. He had the power to make all of this stop. Ele tinha poder para desistir. He had the power to give up. Tanto que foi tentado a desistir. Even so much that they tried to make him give up. Mas ele decidiu. But he decided. Se colocar nessa posição. To place himself in this position. E ser moído. And to be crushed. Naquela cruz. On that cross. O Filho de Deus. The Son of God. Foi desfigurado. He was disfigured. Você sabe, você já ouviu sobre isso. You already know this, you have heard this. Que os açoites, os chicotes dos romanos, that the Roman whips, nas pontas, on the tips of them, eles colocavam pedaços de ossos. They would put pieces of bone fragments. E pedaços de metal. And metal pieces. E cada chicotada que o condenado levava. And every whipping that the criminal had received. Toda vez que o soldado puxava o chicote. Every time that the soldier pulled the whip. Vinha junto partes do condenado. When he pulled the whip, the pieces of the condemned would come along with him. Por causa das pontas de ossos e metal que tinha no fim. Because on the points where the pieces of metal and bone fragments were. Então a cada chicotada. So every whipping. Jesus estava sendo moído. Jesus was being crushed. Jesus estava sendo desfigurado. Jesus was being disfigured. O que nós vemos nos filmes não chega perto da realidade. What we see in the movies doesn't even come close to the reality. E Deus se colocou nessa posição. And God placed himself in this position. Jesus aceitou essa posição. Jesus accepted this position. Jesus se colocou no lugar que era nosso.
Jesus placed himself in the position that belonged to us. E foi moído no nosso lugar. And he was crushed in our place. Então eu vou perguntar uma pergunta retórica. So I'm going to ask you a rhetorical question. Quem era para ser moído? Who was supposed to be crushed? Quem era para ser dilacerado? Who was supposed to be lacerated? Quem era para ser desfigurado? Who was the one that was supposed to be disfigured? Quem era para estar pendurado naquela cruz? Who was the one that was supposed to be hanging on that cross? Quem era para receber aquelas chicotadas? Who was the one that was supposed to receive those whippings? Ele foi moído. He was crushed. Porque ele se fez maldição no nosso lugar. Because he became sin in our place. Ele se fez maldito no nosso lugar. He became sin in our place. A Bíblia diz em Gálatas 3:10. The Bible says in Galatians 3:10. Maldito é todo aquele que não permanecer em todas as coisas que estão escritas no livro da lei para fazê-las. For all who rely on works of the law are under a curse, for it is written, cursed be everyone who does not abide by all things written in the book of the law and do them. Então todo aquele que não cumprisse a lei toda, so the one that would not be able to fulfill the entire law, era maldito diante de Deus. He was cursed before God. Era amaldiçoado diante de Deus. He was cursed before God. E sabe quem conseguiu cumprir a lei toda? And you know who was able to fulfill the entire law? Só um. Just one. O que significa que todos nós aqui, because it means that everyone here, antes de Cristo, before Christ, éramos os malditos de Deus. We were the ones that were cursed by, éramos os amaldiçoados por Deus. We were the ones that were cursed by God. Porque nunca conseguiríamos cumprir a lei toda. Because we would never be able to fulfill the law. Ela foi estabelecida para que não se cumprisse mesmo. It was established so that we couldn't fulfill it. Para que a gente soubesse que precisávamos de um Salvador. So that we would know that we were in need of a Savior. Então todo aquele que não cumpre a lei toda, so the one that does not fulfill the entire law, é amaldiçoado diante de Deus. Is cursed before the, diz a palavra. God, says the word. Então esse era o nosso lugar. So this was our place. Aqueles que desobedeciam a lei, the ones that did not abide by the law, amaldiçoados. Cursed. Mas Deuteronômio 21, Deuteronomy 21, a partir do verso 22, starting in verse 22, fala de uma outra forma de ser amaldiçoado diante de Deus. It speaks about another way of being cursed before God. Diz a palavra do Senhor. The word of God says, quando também em alguém houver pecado digno de juízo de morte e for morto e pendurado num madeiro, isso lá no Antigo Testamento, e o seu cadáver não permanecerá lá no madeiro, mas certamente o enterrarás no mesmo dia, porquanto o pendurado é maldito de Deus. Assim não contaminarás a tua terra, porque o Senhor teu Deus te dá em herança. And if a man has committed a crime punishable by death, and he is put to death, and you hang him on a tree, this in the Old Testament, his body shall not remain all night on the tree, but you shall bury him the same day, for a hanged man is cursed by God. You shall not defile your land that the Lord your God is giving you for an inheritance. Então você vê na palavra de Deus. So you see in the word of God. Se você não obedece a lei toda. If you do not obey the entire law. Maldito. Cursed. Se você pecar e for crucificado, pendurado num madeiro, na época ainda não era uma cruz. If you committed sin and you were to be crucified, at that time it wasn't yet a cross. Não era ainda num sinal de cruz, mas era um toco de madeira. It wasn't like the symbol of a cross, it was just a piece of wood. E aí você era pendurado no madeiro. You were hung on that tree. Se você fosse pendurado no madeiro, if you were the one hanging on the tree, por causa do seu pecado, because of your sin, maldito. Cursed. Ou seja, or else, não tinha saída. There was no way out. Não tinha saída para nós. There was no way out for estávamos us. Amaldiçoados diante de Deus. We were cursed before God. Mas Gálatas 3:13 diz o seguinte. But Galatians 3:13 says the following. Cristo nos resgatou da maldição da lei, fazendo-se maldição por nós, porque está escrito, maldito é todo aquele que for pendurado no madeiro. Christ redeemed us for the curse of the law by becoming a curse for us, for it is written, cursed is everyone who is hanged on a tree. Ele não só aceitou se tornar pecado por nós. He didn't simply just accept to become sin for ele us. Ele aceitou se tornar maldito de Deus no nosso lugar. He accepted to become cursed before God for us. E a Bíblia diz que ele nos resgatou do lugar da maldição. And the Bible says that he redeemed us from the curse. Fazendo-se maldição por nós. Becoming a curse for us. Ele tirou a gente daquele madeiro. He removed us from that tree. E ele colocou ele mesmo no
madeiro. And he placed himself upon that tree. Fazendo-se maldição por nós. Becoming a curse for us. Porque está escrito em Deuteronômio. Because it is written in Deuteronomy. Maldito é todo aquele que for pendurado no madeiro. Cursed are all those who hang on a tree. Então ele tira você do madeiro. So he removes you from the tree. E ele se coloca lá. And places himself there. A Bíblia vai além. The Bible goes even further. E diz que Deus não só moeu Jesus Cristo. And it says God did not only crush Jesus. Mas diz a Bíblia que Deus se agradou de fazer isso. And it says the Bible says that God was pleased with this. E antes que você pense que Deus é um monstro. Before you think that God is a monster. Vamos ler a palavra de Deus. Let's read the word of God. Isaías 53:10. Isaiah 53:10. Diz assim: todavia ao Senhor agradou moê-lo e fazendo-o enfermar. Quando a sua alma se puser por expiação do pecado, verá a sua posteridade, prolongará os seus dias, e o bom prazer do Senhor prosperará nas suas mãos. Yet it was the will of the Lord to crush him. He has put him to grief when his soul makes an offering for guilt. He shall see his offspring, he shall prolong his days. The will of the Lord shall prosper in his hand. O versículo é muito claro. The verse reads very clearly. Deus se agradou de moê-lo. The Lord was pleased in crushing him. E a Bíblia diz, and the Bible says, profeticamente, já falando de Jesus, prophetically speaking about Jesus, que quando a sua alma se puser por expiação do pecado, that when his soul makes an offering for the guilt, Isaías falando 700 anos antes, quando Jesus se entregar nessa cruz, Isaiah was speaking 700 years before Christ gave himself on the cross, ele vai ver a sua posteridade, he will see his offspring, ele vai ver a sua posteridade, he will see his offspring, e prolongará os seus dias, and he shall prolong his days. E o bom prazer do Senhor vai prosperar na sua mão. And the will of the Lord shall prosper in his hand. O que o texto está nos dizendo? What the text is telling us é que na verdade, is that in truth, Deus não se agradou de moer Jesus. That God wasn't pleased in crushing Jesus. Deus se agradou do resultado de moer Jesus. He was pleased in the result of crushing Jesus. O texto está dizendo que na eternidade passada, the Bible says that in eternity past, quando Deus decidiu que ia moer o seu filho, when God decided that he was going to crush his son, ele se agradou dessa decisão. He was pleased in this decision. Porque ele já via você aqui sentado. Because he already saw you here sitting ele down. Já via você aqui lavado. He saw you here washed, salvo, saved, redimido, redeemed, transformado, transformed, liberto, free. Então lá atrás, so back then, quando ele decidiu moer Jesus, when he decided to crush Jesus, e transfigurar Jesus, and just transfigure Jesus, e dilacerar o seu corpo, and to lacerate his body, a Bíblia diz que ele viu a posteridade. The Bible says that he saw his offspring. Ele viu o resultado. He saw the result. Então ele pensou, so he thought, se eu moer o Bob, if I crush Bob, vai ser só mais um moído. It's just going to be another one that was crushed. Mas se eu moer meu filho, but if I crush my son, eu consigo redimir o planeta todo. I can redeem the entire planet. Então ele decidiu, vou moer. So he decided, I'm going to crush vai him. Vai doer. And it's going to não hurt. Não vai ser fácil. It's not going to be vai easy. Vai sangrar. He's going to bleed. Vai ser horrível. It's going to be horrible. Mas eu já vejo a igreja lá do outro lado. But I already see the church on eu the other side. Eu já vejo um povo lavado. I already see the people washed. Eu já vejo um povo remido. I see the people redeemed. E com esse sangue, I see it with this blood. Ele vai comprar para mim. He's going to buy them gente to me. De todos os povos. People from every tribe. Línguas. From every tongue. E nações. And from every nation. Então eu vou moer. So I'm going to crush him. E ao Pai agradou moê-lo. Because the Father was pleased with this. E fazê-lo enfermar. And grieving him. A cruz de Cristo ela é poderosa. The cross of Christ is powerful. Porque nela o Filho de Deus. Because on it the Son of God. O amado do Pai. The beloved of God. Aquele que tinha intimidade com o Pai. The one that had intimacy with the Father. Foi moído. He was crushed. Foi feito amaldiçoado no nosso lugar. He was cursed in our place. Foi dilacerado o seu corpo. He was lacerated. E ele and him se entregou. And he gave himself. Ele falou, ninguém tira a minha vida. He says, no one will take my life. Eu entrego. I give it. Ele entregou. He gave it. Sabendo de tudo que estava por vir. Knowing what was going to happen. Ele entregou. He gave it up. Ele falou para o Pai, se é para ser moído, que seja. He says that if it's for me to be crushed, let it happen. Mas eu vejo um povo. But I see a people. Depois do processo. After the process. Depois da cruz. After the cross. Eu vejo um povo. I see a people. Que vai chegar à luz. That is going to come to the light. Por causa
desse processo. Because of this process. Por causa que eu serei moído. Because I will be crushed. Por que a cruz de Cristo é poderosa? Why is the cross of Christ powerful? Porque nela o Filho de Deus foi abandonado. Because on it the Son of God was abandoned. E lembra, era para você morrer abandonado. And remember, it was for you to die abandoned. A cruz de Cristo é poderosa. The cross of Christ is powerful. Porque nela o Filho de Deus foi moído. Because on it the Son of God was crushed. Seu corpo foi dilacerado. His body was lacerated. Desfigurado, destruído. Destroyed. A cruz de Cristo é poderosa. The cross of Christ is powerful. Porque nela, because on it, ele bebeu o cálice. He drank of the cup. Na cruz Jesus bebeu o cálice. On the cross Jesus drank of the cup. Nós vemos no Getsemane. We see in Getsemane. Jesus orando por três vezes. Jesus praying three times. E dizendo, Pai, se for possível. And saying that God, if possible, passa de mim esse cálice. Pass from me this cup. Passa de mim esse cálice. Passa de mim esse cálice. Pass from me this burden. E eu te pergunto o que tinha nesse cálice. And I ask you, what did this burden contain? Para Jesus orar com tanto fervor e pedir ao Pai para tirar dele. Asking the Father with such fervor to remove it from himself. O que tinha nesse cálice? What did this burden consist of? E a gente costuma ouvir. And we are accustomed to hear. Que esse cálice. That this burden. Era de alguma forma. It was in some way, shape, or form. Jesus antevendo o sofrimento da cruz. Jesus seeing beforehand the suffering of the cross. Era como se Jesus estivesse vendo, eu vou sofrer muito. It's as if Jesus was seeing that he was going to suffer. Então, Pai, se for possível, se tiver outra forma, passa isso de mim. So God, if it's possible, if there's another way, pass this from me. Era como se Jesus estivesse dizendo, eu não quero ir para essa cruz. It's as if Jesus was saying, I don't want to go to this cross. Eu não quero ir para esse encontro que está marcado desde a eternidade. I don't want to go to this encounter that was predestined. Já ouvi isso muitas vezes. I heard this many times. Mas a história nos diz. The story tells us. A tradição da igreja nos conta. The tradition of church tells us. Que muitos discípulos e apóstolos. That many disciples and apostles. Também morreram como mártires. They also died as martyrs. Dentre eles, muitos também foram crucificados. Within them, many of them were crucified. E nós ouvimos na tradição da igreja. And we hear in church tradition. Que o apóstolo Pedro. That the apostle Peter. Ele pediu, ele falou, não sou digno. He says, I am not worthy. De morrer como meu Senhor. To die as the same way my Lord did. Então pelo menos me crucifica de cabeça para baixo. So at least crucify me upside down. A Bíblia diz que esse homem foi corajoso. The Bible says that this man was courageous. Um homem que um dia negou lá atrás. One day that man that denied Jesus. Agora ele está pedindo para ser crucificado de cabeça para baixo. Now he's asking to be crucified upside down. A tradição da igreja diz que muitos morreram crucificados. The church tradition tells us that many of the people were crucified. A tradição diz que muitos cristãos. The Bible says that many Christians. Iam para a cruz. They would go to the cross. Cantando. Singing. Celebrando. Celebrating. Agradecendo. Thanking. Por terem sido achados dignos de morrer por Jesus. For being worthy of, for being found worthy to die for Jesus. Então pensa comigo por um minuto. So think with me for a second. Os discípulos, the disciples, iam para a cruz cantando e se alegrando. They would go to the cross singing with joy. E o mestre, and the master, orando para não ir para a cruz, praying to not go to the cross. Será que esse cálice era realmente a cruz? Was this burden perhaps really the cross? Será que esse cálice era as chicotadas? Was this burden the whippings? Será que esse cálice eram os pregos? Was this burden the nails? Ou tinha algo a mais nesse cálice? Or was there something else on this burden? Que os discípulos não experimentaram. That the disciples did not experiment. Mas que Jesus sabia que estava vindo. But Jesus knew what was coming. Vamos ver o que a Bíblia fala sobre isso. Let's read what the Bible says about this. Existem duas passagens na Bíblia que falam sobre esse cálice. There are two passages in the Bible that speak about this. A primeira está em Salmos 75, verso 8. The first one is in Psalm 75, verse 8. E diz assim a palavra do Senhor. And this says the word of the Lord. Na mão do Senhor. Na mão de quem, irmãos? Senhor. Na mão do Senhor está um cálice cheio de vinho, espumante e misturado. E ele derrama. E todos os ímpios da terra o bebem, até a última gota. For in the hand of the Lord there is a cup with foaming wine, well mixed, and he pours out from it, and all the wicked of the earth shall drain it down to the dregs. O cálice está na mão de quem? The cup is in whose hand? Do Senhor. Of the Lord. E ele derrama. And he pours out. E o líquido que está dentro está destinado para um único tipo de grupo de pessoas específico. It's destined for only one specific type of people.
E a Bíblia diz que o líquido que está nesse cálice, and the Bible says that the liquid that is in this cup, está destinado, is destined, para todos os ímpios da terra, for all the wicked of the earth, todos os ímpios da terra, all the wicked of the earth. E a Bíblia diz que eles bebem, and the Bible says that they drink, até a última gota, until the last drop. Então guarde isso. So remember this. É um cálice na mão de Deus. There is a cup in the hand of God. Destinado para os ímpios. Predestined for the wicked. Jeremias 25, verso 15. Jeremiah 25. Verso 15 e 16. Verse 15 and 16. Diz assim. Says this. Assim me disse o Senhor, o Deus de Israel, pegue da minha mão este cálice com o vinho da minha ira e faça com que bebam dele todas as nações a quem eu o envio. Quando beberem, ficarão cambaleando, enlouquecidos por causa da espada que enviarei entre eles. Thus the Lord, the God of Israel, said to me, take from my hand this cup of the wine of wrath, and make all the nations to whom I send you drink it. They shall drink and stagger and be crazed because of the sword that I am sending among them. Esse texto é ainda mais claro. This text is even more clear. Ele está falando para o profeta. He is speaking to the prophet. Tem um cálice na minha mão. There is a cup in my hand. Pega da minha mão. Take it from my hand. E leva. And take it. E leva para as nações que eu vou te enviar. And take it to the nations to where I will send you. E tem um negócio dentro desse cálice. And there is something in this cup. O vinho da minha ira. The wine of my wrath. O vinho da minha ira. The wine of my wrath. E essas nações que eu estou te enviando, and these nations that I'm sending eles you to, vão beber esse vinho. They're going to drink this wine. Eles vão ficar cambaleando. They're going to stagger. Enlouquecidos. They're going to be crazed. Por causa da espada. Because of the sword. Que eu enviarei. That I will send among o them. O que Deus está dizendo é que há algo nesse vinho. But God is saying that there is something in this wine. Que é a sua própria ira. That is his own wrath. E quem bebe desse vinho. And for who drinks from quem the, from bebe this wine, da ira de Deus. Who drinks from the wrath of God. Fica cambaleando. They will be staggering. Enlouquecido. Crazed. E o que vem depois é a espada. And what comes after is the sword. E a espada não vem para fazer carinho em ninguém. And the sword doesn't come to just fazer carinho em ninguém. Caress. A espada vem para matar. The sword comes to kill. Quando a Bíblia fala de espada, when the Bible speaks of the sword, é para matar. It's to kill. Então quem bebe o vinho, so whoever drinks the wine, da ira de Deus, of the wrath of God, logo em seguida, in the following, experimenta a morte. Well, they will experience porque death. Depois do vinho da ira, because after the wine of wrath, vem a espada. Comes the sword. E agora nós temos Jesus. And now we have Jesus. No Getsemane. In Gethsemane. Ajoelhado, suando sangue. Kneeling down, bleeding blood, sweating blood. Pedindo ao Pai. Asking the Father. Se for possível. If it is possible. Passa de mim esse cálice. Pass from me this cup. Porque não há nada pior para um filho. Because there's nothing worse for the son. Do que beber da ira do seu próprio pai. To drink from the wrath of his own father. E ainda que beba. And even if he drinks. O pai carnal. The carnal, the fleshly father. Ele em algum momento. Him in a moment. Ele vai retrair. He will recuse himself. Ele vai acolher. He will collect him. Ele vai ter misericórdia. He will have mercy. Mas da ira de Deus. But the wrath of God. Quando a ira de Deus manifesta. When the wrath of God is in place. É porque a misericórdia já foi posta de lado. It's because mercy was placed to the side. É porque a sentença já foi decretada. And because the sentence was declared. Então depois do vinho da ira. So that after the wine of wrath. Só resta uma coisa. There's only one thing left. A espada. The sword. Não tem conversa. There is no more conversation. Bebeu da ira. You drank from the wine. Vem a espada. Of wrath comes the sword. E Jesus disse, se for possível. And if Jesus said, if possible. Passa de mim. Pass from me. A cruz de Cristo é poderosa. The cross of Christ is powerful. Porque nela, because on it, Jesus bebeu. Jesus drank. A ira de Deus. The wrath of God. A ira de Deus. The wrath of God. Que estava destinada. That was predestined. Para todos os ímpios da terra. For all the wicked of the earth. E quem eram os ímpios da terra? And who were the wicked of the earth? Adivinha quem ia beber aquele cálice? Guess who was going to drink from that cup? Pensa se Jesus não se apresentasse para beber aquele cálice. Think about who would it be if Jesus didn't present himself to drink from that cup. Quem ia beber da ira de Deus? Who would drink from the wrath of God? Quem ia experimentar a espada em seguida? Who would experience the sword following? Quem ia ficar cambaleando enlouquecido? Who would be staggering and crazed? Era eu, irmão. Era você, irmão. It was us, brother. It was you. Aquele vinho era para você. That wine was for you. A ira you. De Deus era para você. The wrath of God was for you. A espada de Deus era para você. The sword of God was for you. Mas Jesus entra na frente. But Jesus comes in front.
ele naquela cruz. And him on that cross. Ele bebe da ira do seu pai. He drinks of the wrath of his father. Ele bebe o cálice da ira. He drinks from the wine of wrath. No meu e no seu lugar. In mine and your place. Meu irmão, aquela cruz não foi brincadeira. My brother, that cross wasn't a joke. Não foi filme de Mel Gibson. It wasn't a Mel Gibson movie. Aquela cruz foi realidade. That cross was reality. Naquela cruz ele sofreu. On that cross he suffered. Naquela cruz ele foi abandonado. On that cross he was abandoned. Naquela cruz ele foi moído. On that cross he was crushed. Na cruz ele bebeu a ira. On the cross he drank from Na the wrath. Na cruz ele nos livrou da espada. On the cross he freed us from the sword. Mas ele tomou a espada para ele. But he took the sword for himself. Sofreu a pena. He suffered the penalty. Entregou a sua vida. He gave his life. A cruz de Cristo ela é poderosa. The cross of Christ it is powerful. Eu gosto de imaginar. I like to imagine. Um tsunami. A tsunami. Quando ele começa, when it starts, lá no meio do oceano, in the middle of the ocean, quando as placas tectônicas se mexem, when the tectonic plates are shaking, muitos deles, a lot of them, começam com um comprimento de 200 quilômetros. They start with a width of 200 kilometers. Eles podem viajar uma cerca de 800 quilômetros por hora. They can travel somewhat of 800 kilometers per hour. E eles têm cerca de um metro só de altura. A meter in height. Mas quando eles vão se aproximando da costa, but when they come close to the coast, ele diminui de tamanho. It reduces in size. De 200 quilômetros para 20. From 200 kilometers to 20. Ele desacelera de 800 para 80 quilômetros por hora. It decelerates from 800 kilometers an hour to 80. Mas a onda passa de 1 metro para 10. But the wave itself goes from 1 meter high to 10. Então toda aquela concentração de energia, so all the concentration of energy, que estava espalhada, that was spread out, ela se concentra, it concentrates, e ela invade uma cidade. And it invades a city. E quando ela bate numa cidade, when it hits a city, o resultado é destruição, the result is destruction, é morte, it's death, é desgraça, it's disgrace, são meses procurando corpos, it's months searching for bodies, e alguns nunca serão achados, and some will never be found, porque aquela determinada área, because that determined area, foi destruída, it was destroyed, foi varrida do mapa, it was swept from the map, por um tsunami, by a tsunami. Eu gosto de imaginar, I like to imagine, que a cidade, that the city, somos nós, represents us, que o tsunami, that the tsunami, é o vinho da ira de Deus, is the wine of wrath of God, e que Jesus se coloca na beira da praia, and Jesus places himself on the edge of the beach, e recebe toda aquela violência, and he receives all of that violence, no seu próprio corpo, on his own body, e livra a cidade do caos, and frees the city of that danger. A cidade é você. The city is you. A cidade sou eu. The city is me. Era para você estar destruído. It was for you to be destroyed. Era para você estar acabado. It was for you to be done. Era para sua família estar destruída. It was for your family to be destroyed. Era para seus filhos estarem desgraçados. It was for your children to be disgraced. Era para você estar na miséria. It was for you to be in misery. Era para você estar na beira da rua mendigando pão. It was meant for you to be on the streets begging. Desgraça. Disgrace. Mas Jesus naquela cruz. But Jesus on that cross. Bebeu sozinho. He drank alone. Bebeu sozinho. He drank alone. Toda a ira de Deus. All of the wrath of God. Que estava reservado para toda a humanidade. That was reserved for all of humanity. A destruição de toda a humanidade. The destruction of all humanity. Ele bebeu sozinho. He drank it alone. Naquela cruz. On that cross. Por que a cruz de Cristo é poderosa, irmão? Why is the cross of Christ powerful? Porque ele bebeu o cálice. Because he drank of the cup. Porque ele não fugiu do cálice. Because he didn't run from the cup. Porque ele não rejeitou o cálice. Because he didn't reject the cup. Ele pediu ao Pai. He asked the Father. Se for possível. If it is possible. Se tiver outro jeito. If there is another way. Passa de mim. Pass from me. Mas seja feita. But let it be done. A tua vontade. Your will. E qual foi a vontade de Deus? And what was God's will? Alguém tem que pagar pelo pecado da humanidade. Someone has to pay for the sins of humanity. Se Jesus não pagasse, if Jesus didn't pay, você teria que pagar. You would have to pay. E você não teria como pagar. And you wouldn't have a way to pay. E quando ele decide beber o cálice, and when he decided to drink of quando the ele entrega a sua vida, when he gives his life, naquela cruz, on that cross, naquele dia, on that day, ali, there, ele termina, he determines, ele acaba, he finishes, ele anula, he ends it, he annuls it. Toda a inimizade, all the enmity, que havia entre a humanidade e Deus. That was between humanity and God. Todo o conflito, all the conflict, que havia entre a humanidade e Deus. That came between humanity and God. Ele encerra naquela cruz. He finished it on the cross. Efésios 2:16 diz assim. Ephesians 2:16 says this. E pela cruz reconciliar ambos com Deus, ambos quem? Judeus e gentios, em um corpo,
matando com ela quem? A cruz, as inimizades. Remember that you were at that time separated from Christ, alienated from the commonwealth of Israel, and strangers to the covenants of promise, having no hope and without God in the world. Oh, sorry. It might reconcile us both to God and in one body through the cross, thereby killing the hostility. Quando ele se entrega naquela cruz, when he gives himself on the cross, ele acaba com a inimizade. He kills the hostility que havia entre a humanidade e Deus. That came between humanity and God. E agora todos que estão em Cristo, and that all of those who are in Christ estão em paz. Are in peace. A Bíblia diz, the Bible says, sendo pois justificados pela fé, being justified through faith, temos paz com Deus. We have peace with God. Agora você que está em Cristo, but those of you that are with Christ, está em paz com Deus. Are in peace with God. Are at peace with God. Não mais conflito. There is no more conflict. Está em paz com Deus. You are at peace with God. Ou você toma posse dessa palavra. Or you take hold of this word. Ou você vai viver brigando consigo mesmo. Or you're going to live struggling, fighting with yourself. Se você está em Cristo, if you are in Christ, você está em paz com Deus. You are at peace with God. E melhor ainda. And even better. E Deus está em paz com você. God is at peace with you. O nosso Deus está em paz com você. Our God is at peace with you. Ele não está brigando com você. He is not fighting with ele you. Ele não está atrás de você para destruí-lo. He's not after you to destroy you. O vinho da sua ira não é mais para você. His wine of wrath is no longer for you. Se você está em Cristo, if you are in Christ, acabou a inimizade, acabou o conflito. Hostility has ended. Você está em paz com Deus. You are at peace e with Deus God. Está em paz com você. And God is at peace with you. Você pode agradecer a Deus por isso. Can you thank God for this? Quando ele se entrega naquela cruz, when he gives himself on that quando cross, ele bebe do cálice da ira, when he drinks of the wine of wrath, ele cancela a nossa dívida. He cancels our debt. Colossenses 2:14. Colossians 2:14. Havendo riscado a cédula que era contra nós nas suas ordenanças, a qual de alguma maneira nos era contrário, e tirou do meio de nós, cravando-a na cruz. By canceling the record of debt that stood against us with its legal demands, this he set aside, nailing it to the cross. Havia uma cédula. There was a record. Havia um papel. There was a piece of paper. Com a sua dívida. With your debt. E com a minha dívida. And with my debt. Mas a Bíblia diz que ele riscou a cédula. But the Bible says that he canceled this record. E que ele tirou a cédula do nosso meio. And that he removed it from our midst. E ele pegou essa cédula. And he took this record. Que nos era contrária. That stood against us. E ele cravou ela na cruz. And he nailed it on the cross. E na cruz agora. And now on the cross. Tem um monte de cédula cravada. There are a bunch of nailed records. Com seu nome. With your name. Com meu nome. With my name, e nessa cédula, and on this record, tudo que fizemos de errado, everything that we've done wrong, e ele cravou na cruz, he nailed it on the cross, e despejou o seu sangue por cima, and poured his blood over it, e cobriu essas cédulas com seu próprio sangue, covered these records with his own blood, e agora a dívida está cancelada, and now the debt is canceled, está cancelada, it is canceled, está cancelada, it is canceled, você foi comprado, you were bought, foi remido, you were redeemed, foi lavado, you were washed, não deve mais nada. You don't owe anything. Ele cancelou a dívida na cruz. He canceled the debt on the cross. Por que a cruz de Cristo é poderosa? Why is the cross of Christ powerful? Porque ele bebeu o cálice da ira. Because he drank of the cup of the que wrath. Eu e você não poderíamos beber. That you and I could not drink from. E ele cancelou a nossa dívida. And he canceled our debt. E nos reconciliou com Deus. And reconciled us to God. Muita gente morreu na cruz. A lot of people died on the cross. Mas ninguém chegou nem perto disso. But no one even came close to this. Ele mudou a história da humanidade. He changed the story of humanity. Eu disse que a cruz de Cristo ela é poderosa. I said that the cross of Christ was powerful. Por causa do que aconteceu antes. Because of what happened before. Durante. During. E depois. And after. Então antes. So before. Ela foi profetizada. It was prophesied. Durante. During. Ele foi abandonado. He was abandoned. Ele foi moído. He was crushed. E ele bebeu o cálice. And he drank the wine. Mas e o que aconteceu depois? But what happened after? E depois da cruz? And after the como cross? Como é que essa história continua? How does the story continue? Primeiro lugar, depois da cruz. Firstly, after the a coisa cross, mais importante que aconteceu. The most important thing that happened. É que ele ressuscitou. Is that he resurrected. Ele ressuscitou. He resurrected. Ele não ficou lá. He didn't stay there. O túmulo tá vazio. The tomb is empty. Pagaram os soldados para mentir. They paid the soldiers to lie. E dizer que ele foi roubado. And say that he was robbed. Ele ressuscitou. He resurrected.
resurrected. Ele apareceu. He appeared. Para mais de 500 pessoas. To more than 500 people. Ele ressuscitou. He resurrected. Do confronto com a cruz. The confrontation with the ele cross. Ele não saiu derrotado. He didn't leave defeated. Porque ao terceiro dia. Because on the third day. Ele se levantou. He rose up. Ele não só levantou. He didn't just rise up. Mas ele apareceu aos discípulos. But he appeared to the disciples. E disse o seguinte. He said the following. É-me dado. It's given unto me. Todo poder. All the power. Todo poder. All the power. Todo poder. All the power. Nos céus. In heaven. E na terra. And on earth. O que aconteceu depois da cruz? What happened after the cross? Ele ressuscitou. He resurrected. E recebeu todo o poder. He received all the power. Não recebeu uma parte do poder. He didn't receive a part of the power. Ele não recebeu 10% do poder. He didn't receive 10% of the power. Ele não recebeu metade do poder. He didn't receive half of the power. Ele disse todo. He said all of it. O poder. All the power. Me foi dado. Was given. Nos céus e na terra. Unto me on this, of heaven on earth. Cuidado quando você disser que o inimigo é poderoso. Be careful when you say the enemy is powerful. Você está mentindo contra a Bíblia. You are lying against the Bible. Porque a Bíblia diz, the Bible says, que todo poder, that all the power, foi dado a Cristo. Where it was given unto Christ. Não sobrou nada. Nothing was left. Não sobrou nada. Nothing was left. Não over. Sobrou nada. Nothing was left. É over. Tudo do nosso Senhor e Rei. It all belongs to our Lord. Nosso inimigo tem força. Our enemy has strength. Mas poder, but power, Jesus já declarou. Jesus has already declared. Tá comigo. It's all with me. Chave da morte. The key to death. Chave do inferno. The key to hell. Todo poder. All the power. Tá na mão dele. Is in his hands. E ele tá sentado agora. And now he is seated. À destra da majestade. On the right hand of the majesty. Governando as nações. Governing over all nations. Se preparando para nos buscar. Preparing himself to come and collect us. Esperando a hora certa. Awaiting the right hour. Para buscar a sua igreja. To collect his church. O que aconteceu depois da cruz? What happened after the cross? Ele ressuscitou. He resurrected. Ele recebeu todo o poder. He was received all the power. E além disso, and more than this, Filipenses 2:8 diz. Philippians 2:18 says this. Por isso Deus, this is why God, também o exaltou soberanamente, exalted him sovereignly. E lhe deu um nome acima de todo nome. He gave him a name above all names. Para que ao nome de Jesus, so that the name of Jesus, se dobre todo o joelho. All knees will bow before dos que estão nos céus. Of all those that are in dos heaven, que estão na terra. And the ones on earth, e dos que estão debaixo da terra. And the ones below the earth. Como ele obedeceu. How he obeyed, e foi até a morte. He went into death, e morte de cruz. And death of the cross, ele recebeu um nome. He received a name, que está acima de todo nome. That is above all names. Ele recebeu um nome. He received a name, que está acima de todo nome. Above all names. E agora todo joelho, and now every knee, vai se dobrar, will bow diante desse nome. Before this name, você serve aquele, you serve the one, que tem o nome, that has the name, acima de todos os above nomes. All names. Grandes líderes passaram. Great leaders has passed. Grandes homens existem hoje. Great men exist today. Grandes homens virão no futuro. Great men will come in the future. Mas só existe um nome. But there is only one name. Só existe um nome. There is only one name. Ele foi. He went. Nos deixou seu espírito. He left us his spirit. E o seu nome. And his name. E ele disse, em meu nome. And he says, in my name. Em meu nome. In my name. Em meu nome. In my name. Em meu nome. In my name. Se coloque de pé. May the church please stand. Em meu nome. In my name.